E aí galera, beleza? Eu fiz um shorts, mas vou explicar melhor aqui. Vamos lá. Teve atualização do ATK 68, quem tem ou quem comprou, quem vai comprar ainda. Então, aqui ó. Então tem duas novidades, né? O ATK, ele continua com o mesmo, né? Com 2.328 lá. Então o VHub é o mesmo. Então o ATK VHub ele é o mesmo aqui, ó, né? Tive que fazer as settings de novo, porque eu não tinha, deixei na padrão, mas atualizou por 42 e o 125, certo? E aí agora lançou o ATK Hub, igual o X Prime, igual o Sora V2, igual o Routing, né? Aí você clica aqui, só aceita Chrome ou no Edge. Aí eu copiei aqui que eu tava no Mozilla, né? Aí eu tentei pelo Chrome aqui, ó, mas ele não está reconhecendo o teclado ainda. Eu já traduzi, só dá OK. Aqui você dá OK, ele vai procurar o dispositivo, né? E não está encontrando o teclado. Ele provavelmente só está encontrando o mouse, por enquanto, né? Mas tá aqui, ó, né? Eu tentei também usar pelo Chrome, que eu não uso muito, não conectar aqui só pra gente ver. É beta ainda, né? Deve estar sendo, olha lá. Traduzir não, mas eu já traduzi aqui. Aqui você vai buscar o dispositivo. Aí você vai clicar no dispositivo e vai clicar no sim. Tá procurando o dispositivo, olha lá. Então aqui já está traduzido, ó. Seria conectar, vai aparecer aqui, mas eu não está encontrando o teclado ainda, né? Eu tentei apertar aqui, ó, para reconhecer. Tá em beta, né, ó. Mas lançou, rapaziada. Então tá aqui, né? Então eu vou colar aqui, tentar entrar do outro jeito aqui. Favoritos, VHub, vou entrar? Não, vou entrar direto aqui, desde o começo aqui, né? Vamos ver se muda alguma coisa. Se eu já entrar direto na... Olha lá, o beta, em beta, né? Eu não sei o que tá indo, ó, R1, F1. Cara, precisava traduzir isso daqui, mas não dá pra traduzir. Pra ver qual que tá aceitando ainda, ó. Windows, Mac, Linux, ATK Hub Web, R1, F1. Não tá falando nada da ATK 68, né? Aqui é o mesmo programa, mas vamos abrir aqui, ver se... Olha lá. ATK, vamos clicar aqui só pra xeretar. VXE65. O que será que é aqui, não, rapaziada? Chinês simplificado, translate. Opa. A evolução, teclado magnético, comprar detalhes. Aqui só tá o detalhes dele, né? Só explicando, não tem nada de site oficial. Não tem nada de... do VHub. O VHub tá aqui. Aqui não tem tradução ou tem, né? Vamos tentar ver se abre a tradução aqui. Tem Google Translate. Vamos pôr no português aqui, ó. Aqui você pode configurar rapidamente o dispositivo ATK, experimentar alguns exclusivos, personalizar a seu gosto. Personalizar o dispositivo... Olha lá, mais dispositivos estão sendo adaptados. Ainda não foi o teclado, não. Por enquanto, série Dragonfly, F1 e R1. Iniciar dispositivo, permitir acesso ao navegador. Então é só isso mesmo, ó. Você permite, ele vai aparecer aqui. Você dá Enter no que você quer conectar e conecta. Então, rapaziada, tá ficando bom o negócio, hein? O ATKzinho tá fazendo bonito, né? Então é isso aí, rapaziada. Atualiza, que tem firmware novo, né? Então o VHub aqui, quem tinha instalado é o último, é esse aqui. Vai precisar, tem que instalar ele ainda. Não dá pra... Pelo teclado não dá pra ir pela web ainda, né? Você instalou ele, beleza. E aí eu conferi aqui, ó, né? Se você for no manual, ó, o ATK é só pro G, né? Então
A última atualização era essa daqui, né? Que era a atualização padrão para qualquer um. Era o 004, né? 0040, 123. Então era o 40, 123. Então foi para o 42, 125. Que é exclusivo para o G, para o Gateron G. Então, para ver se deu certo, se dá uma conferida aqui. Entrei no teclado, 0042, 125. 0042, 125. Então tá, última atualização. Daqui a pouco, rapaziada, vai ter o web aqui. Igual Routing, igual Sora, X-Prime. Então, estão mandando bem, ó. ATK VHub, beta. Não sei qual é a diferença dos dois aqui, cara. Né? Windows 10, Windows, Max. Vamos tentar por aqui? Não, esse é o antigo, é o 1322. Não é esse não. É esse aqui que vocês têm que baixar. Né? Que é esse aqui. Pode transferir assim mesmo, olha lá. É o 2.328. Eu já tenho, baixei aqui só pra mostrar pra vocês aqui, rapaziada. Então é isso aí. Né? Então pode baixar normal, não tem vírus nenhum, é dele mesmo. Né? Então fechar aqui, ele veio aqui. Já dou um delete porque eu não vou usar. Então tá aqui atualizadinho, ó, muito rápido. Já tá atualizado, né? Última versão 042, 0121, 125. E aqui a gente tem agora o web aqui, né, meu? Bacana demais, cara. Então tá aí, rapaziada. Então só atualizando. Quer dizer que tá ficando bom o bagulho, hein? Tá ficando legal. Tá ficando bem interessante. Então é isso aí, rapaziada. Não vou me estender muito. Jogar mais um pouquinho aqui. Tá até aberto aqui, gravando um videozinho. Com o mousezinho aqui, pá. Fazendo uns testes. Esperando ver se alguém entra online. Então é isso aí, rapaziada. Grande abraço. Fiquem com Deus. Bom feriado pra todo mundo aí.